juntamente com a Honda, veio até Faxinal, no Paraná, para a primeira e segunda etapa do Brasileiro de Motocross. Aqui, os pilotos vão encarar um circuito desafiador e muita lama. A gente montou um espaço juntamente com a Drop Mood, que é onde os pilotos trazem as suas motos após a prova para fazer a lavagem. A Drop Mood é um detergente de alta performance. Ele serve para lavar as motocicletas off-road. O piloto ele treina o ano inteiro para chegar na pista, dar o seu melhor, e a motocicleta ela tem que estar sempre alinhada. Então ele é um produto que não corrói, não agride de forma alguma nenhum componente da moto, né? Então, parte de fio, fiação, borracha, plástico, todas as densidades de alumínio, o produto ele se adequa muito bem. Então isso acaba não tirando um piloto da prova. Eu sou o Cali Neto, chefe de equipe do time Honda de motocross, e eu tô aqui para falar um pouquinho sobre a importância das nossas motos estarem sempre limpas. Não é só a parte estética, claro que a parte estética é linda, olha lá como elas estão agora, mas tem muito da parte técnica. Os componentes de motos de competição sempre são materiais extremamente nobres. Então, se a gente coloca muito produto, muita coisa pesada, atrapalha a performance. Como vedadores, como parte titânio, como parte fibra de carbono. Então, o que nós precisamos são equipamentos com uma força suficiente de limpar aquilo sem agredir aquela peça. O solo dessa região aqui é importante, é extremamente essencial, porque você deixou secar isso aqui de um dia para o outro, para você fazer a mesma lavagem você demora quase um dia inteiro. E você fazendo a lavagem na hora, questão de 30 minutos, a moto fica em perfeito estado. Sem a VAP, né, sem uma lavadora de alta pressão, a VAP a gente não consegue lavar a moto adequadamente. Então, em todas as especificações do produto, ele pede para ter uma VAP, para ter uma lavadora de alta pressão, né? As motos de cross não tem uma única carenagem, como se fosse um carro, como se fosse alguma coisa. Ela é muito cheia de espacinhos pequenos entre um e outro espaço, e ali para muito barro. Então, se a gente trabalhar com um leque fechado, vai acabar com tudo, vai estragar. Se trabalhar com um leque muito aberto e a máquina não for boa, também não vai dar nada, porque não tem pressão para aquilo. Então, um leque certo no lugar certo é o que vai fazer as motos ficarem desse jeito. E quando você vai fazer uma limpeza completa em um espaço de tempo bem curto, a VAP é ideal, porque a gente trouxe aqui a X-Treme, a 4100 e a 5100, que são produtos da linha semi-intensivo e intensivas, que você consegue fazer a limpeza nas motos depois da prova. Hoje no evento, a gente tirou muita dúvida do pessoal para entender qual é a melhor lavadora para se ter nesses eventos ou na limpeza da sua motocross. Então vai lá, pessoal, o importante em eventos desse porte é ter produtos com motor indução, até pela durabilidade. No caso do motor indução, garante uma usabilidade por um período maior. Nós estamos aqui um dia inteiro sem interrupções durante as lavagens. Isso é possível através do motor indução que a gente disponibiliza nesses modelos aqui. A forma adequada de lavar, o piloto ele chega com a moto suja, ele bate um jato de água forte, pulveriza o produto, aguarda 2 minutos e enxágua. Então não tem como fazer isso com uma mangueira ou com uma água de baixa pressão. Essa que é a questão. A parceria com a VAP é fundamental aqui para o nosso evento e também para a lavagem de todas as motos, né? Essa parceria com a VAP vai muito além da beleza das motos, vai muito além de ter um parceiro desse tamanho, mas vai também para a parte técnica. Muitos mecânicos em oficinas têm lavadoras boas, tem que ser a VAP para aguentar esse repuxo. Vocês viram, é bastante coisa, é bastante. Chegamos a lavar uma moto em um dia 4 vezes e nós temos 4 motos, então são 16 lavagens por dia. Tem que aguentar o tranco e de uma maneira eficiente, hein?
gente já fez testes de lavar na mangueira, coisa rara, que às vezes a gente traz caixas d'água para acumular. Então, digamos, uma VAP aqui, cara, o mesmo tanto para você lavar na mangueira, você consegue lavar umas 5 a 7 motos, o mesmo tanto de água de uma lavagem. Então, para você lavar uma moto na mangueira, eu consigo lavar as 4 motos oficiais e as 4 reserva da equipe. Então, a VAP está de parabéns. A gama de produtos atende de todo jeito, desde lavar calçada até chassi de caminhão, tem uma para cada um. E o time Honda sempre está muito feliz e podem ter certeza que vocês estão vendo hoje dentro da pista, a VAP faz parte disso. E essa lavagem fica ainda mais ágil com a aplicação do Snow One, que é um canhão de espuma. Ele vai ensaboar toda a sua moto, deixando ela limpa por completo. A nossa bombinha tradicional, ela joga muito pouco produto. Então, quando você fazer uma passagem com o equipamento certo, você tem que usar 2 bombinhas de equipamento para você ficar. Então é muito mais trabalhoso, né? Então, e como ele tem um pouco mais de pressão, ele entra em lugares que a bombinha tradicional de pressão ela não entra. Isso aqui é VAP, levando mais agilidade e potência para dentro da sua casa.